Fiques ligados aí no Brava Connection. Muito boa tarde nessa sexta-feira de muito sol por aqui. Amanhecemos com um sistema de nebulosidade, mas logo, logo já começou a abrir o tempo por aqui. O vento também caiu. Estamos com vento no quadrante de leste nesse exato momento. Mas diante de tudo, chegou na praia, observe sempre a sinalização imposta pelos nossos queridos guarda-vidas, porque prevenir é salvar vidas. Não vamos entrar aí na bandeira vermelha, que é local não adequado para o banho. No caso de emergência, ligue sempre 193. Não tente fazer o salvamento aquático. Você que não obtém o conhecimento, você pode aí acabar se tornando uma vítima. Praia Brava então vem recebendo ondulação agora no quadrante de leste, com séries de meio metro, com outras séries melhores. O vento vem entrando no mesmo quadrante. Tá caminhando pela praia? Ajude a retirar pelo menos 5 microlixos das areias. E assim vamos ajudar a preservar esse lindo paraíso para as próximas gerações. E se você acabar encontrando um animal marinho perdido aí pela praia, entre em contato com o projeto de monitoramento de praias através do telefone 0800-642-3341. 0800-642-3341. Não se esqueça de informar a praia e um ponto de referência para os nossos queridos biólogos irem até o local fazer o resgate desse animal e até mesmo preservar o local onde ele está. Temperatura local nesse exato momento aqui na Praia Brava é de 27, quase 28 graus. Essa brisa maral que vem batendo aí tá dando uma refrescada por aqui, mas a temperatura tá bem alta. Vamos beber bastante líquido e, galera, se for beber, não dirija, use os aplicativos de motorista. Pra galera que tá nos assistindo aí no Instagram, não se esqueça, acompanhe os nossos boletins das ondas no nosso canal do YouTube todos os dias. Ravi Raimondi aqui para as transmissões, Clé Claro do Brava Connection, a sua revista digital aqui da Praia Brava. Tenham todos uma ótima sexta-feira e vamos que vamos!